quarta-feira que no dia 20 você vai ter chapa de couro. Cuida, cuida. Mas o caminhão fica dando malão, não tem gato. Isso é uma roupa que eu dou, hoje nós volta a pegar. Só tem no pé de serra, no barco, no rio, a rua. Deixa ele na Brasília, tá subindo o show. Vem rádio, vem novo do sangue, vem pra lá. E nós embora e quando eu te lembramos sobre isso. Vai, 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 vai